dando início à nossa reunião dessa tarde. Em pé. Use o seu instrumento aí que Deus deu para você. Junto com a gente. Entrarei em tua presença. Sacrifícios de louvores. Eu te exaltarei, bendito seja o Senhor, toda glória eu te darei. Quero ver você cantando. Obrigado, me livraste. Agora estou justificado, bendito seja o Senhor. Seu nome, a Ele.
Cai em ti, tu és paz.